noite, que noite estrelada. Tudo de melhor para você ligado na tela da EA Sports, com bola rolando daqui a pouco. Chega mais. Eu sou o Gustavo Villani, aqui comigo, grande comentarista Caio Ribeiro. Hoje vamos acompanhar um grande jogo, que assim seja. Fica aqui com a gente, que é diversão garantida. Eu só espero um bom empenho das duas equipes, que não fiquem só na retranca. Time definido, empurrado pela galera, olho na tela. Hoje, futebol defensivo, todo mundo atrás da linha da bola buscando os erros do adversário para contra-atacar. É por aí, Caio. É exatamente isso, Villani. Eles gostam de jogar sem a bola a maior parte do tempo, convidando o adversário para o seu campo e contando com um erro para sair no contra-ataque. Do outro lado, o time também pronto escalado. Equipe armada no 4-4-2, Caio Ribeiro. Eu gosto desse esquema desde que a equipe joga de maneira compacta, com as três linhas muito próximas. Aí acho difícil de ser vazado. Apita a arbitragem, começa o jogo. Vai protegendo a bola. Boa chance pro gol. Agarra com segurança, não dá rebote. Dá na bola. Tem campo, vai conduzindo. Quero ver! Gol! De cara! Pra abrir o placar, Caio! E nada como fazer o gol logo cedo, pra ganhar confiança pra partida. Revendo, fica claro a boa movimentação no lance do gol. Apareceu no lugar certo, de cara pro gol, para marcar. Eu confirmo o placar 1-0. O time vai descendo, carregando o ataque. Recuperam a posse da bola. Falta! Será que vem cartão? Afasta o perigo, tira o cruzamento. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. A bola gira pelo gramado de pé em pé, eles tocam com paciência. Mas a sequência não acontece, eles acabam perdendo a bola. Dá para acelerar, armar o contra-ataque, atenção. Estão avançando no contra-ataque. Olha que eu via potencial no ataque. A defesa recupera. De desarme para acabar com o ataque. Tem opção de passe.
cochilou, o cachimbo caiu. E o time vai para o ataque. Tava atento, afastou bem o cruzamento. De novo, ele perde a posse da bola. A defesa corta o cruzamento, manda para longe. Vão encaixando contra-ataque. No jogo de perde e ganha, sai a defesa, matou o que era um bom ataque. Rouba limpo, sem pênalti na área de defesa. Avança com opção por ali. Envia a bola para correr. Por muito pouco, não sai o empate, passou perto. Antecipou muito bem, fez o corte. Deu boa bola, bola boa para correr. Para mandar pro gol. Gol! O segundo no jogo, tá bem demais. Linda jogada individual, ganhou o campo, invadiu e marcou. Liso, rápido, passaram um sabonete no menino, Caio. Conduziu com categoria e aí teve tranquilidade para finalizar. Belo gol. Final do primeiro tempo, vamos para o intervalo do jogo. Olha aí, Caio, um dos destaques do time. Ele tá tendo uma atuação de gala no ataque. Tá inspirado hoje. Bola rolando no Union Park, segunda etapa. É desarmado. Na bola, bote preciso na área. Preciso para cortar o passe. Puxa o ataque, tem apoio. A bola saiu, é tiro de meta. Jogo parado, substituição. E os times vão mexer ao mesmo tempo. É pra fazer! Gol! Pra vantagem ficar ainda maior, são 3 gols à frente no placar.
Que golaço! Antecipe, quarta na área. Todo mundo vai cantar e dizer: e é segurar o esporte. Esse ano, nosso time. Tem espaço, pode descer. Aqui tem goleiro, bela defesa. Atenção, vem a alteração em campo. Preferiu a bola curtinha. Deu o combate no limite. Espetacular, sim, Vilani. O tempo de reação do goleiro para conseguir chegar na bola foi sensacional. Escanteio cobrado, atenção. Apitou e é pênalti. Quem não afina na hora da decisão, ele mete o pênalti no gol. Olha no replay onde essa bola entrou. Tem que ter muita confiança para bater um pênalti no ângulo assim. A cabeça pensa, a perna não obedece. Faltam 10 minutos para acabar o jogo. Parou, parou. Falta marcada. Acerta a juizona. Não teve vantagem no lance. Sem falta. A chance para voltar pro jogo. Gol! Não acredito. Ainda tem jogo, falta um para empatar. Finalzinho, finalzinho, que loucura! Vamos, vamos, vamos!
perca a conta. 3-2 no placar. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade. Mas no final o time perde a bola. Seguei. Defesa fácil para o goleiro. E é fim de papo, acaba o jogo. Que resultado para eles, fora de casa. Foi aquele típico jogo decidido no detalhe. Guga, isso aparece nesse placar apertado. Excepcional, não tem outro adjetivo. Que atuação monstruosa, Caio. Ele foi fundamental para essa vitória de hoje, Vilani. Fez dois gols importantíssimos para ajudar a construir a vitória do time.